Hey, meu esforço tá valendo a pena. Yeah, logo, logo vou voar mais alto. Só que dama de rima plena. Então geral levanta a mão pro alto. Família tá apoiando, os amigos também. Energia positiva, voz ativa é o trem. Papo de verdade, sagacidade. Me embriaguei num open bar de felicidade. E é por isso que eu tô sorrindo à toa. Tranquilo e gostoso, suave na a cultura crescer, acha que é gangue. Vê o preto crescer, acha que é gangue. O que vocês querem ver? Sangue. O que vocês querem ver? Sangue. Mata ele. Ei, pega a visão, pega a visão. Passa. Yeah, ow. Se liga no papo bolado, cê é de tabuadão na curva. Você quer falar de passa, mas tu tá igual uma uva. Aí, meu mano, o set aqui é sala. Mas tá ligado igual Jonga é bala. Mano, tu sabe que eu faço a rima. Tu rena, tu no rap é tipo uva passa no arroz, não combina. Aí, o fire te passa na disciplina, porque tu sabe que o fire te dá uma aula na rima. Aí, arroz com uva passa não combina aqui no nome. Mas me diz aí se não combina com o menor que tá passando fome. Aí, meu mano, eu vou te falar, porque pra um que tá na rua, qualquer coisa serve pra alimentar. Aí, tu sabe que o fire rima na moral. Aqui te dou uma aula no instrumental. Passei Natal sem chefe. Avisa pros incestas que só de nós tá vivo já é sobrenatural. Já é sobrenatural. Mas tá ligado, o set chega aqui na trilha. Você não sabe fazer rap, eu aprendi. Se não sabe, é um negócio da família. Por isso tá falido, por isso que o Fire gosta papo de ouvido. Mano, tu sabe que o Fire é que nós é assim. Rap é da família, por isso tá 3-0 para mim. Não tá 3-0, a batalha começou agora e ainda só tem um round. Porque você sempre tenta forjar a rima dos outros. Aí, rapaziada, esse é o meu MC Fraude. Mano, para de caô, tu sabe que o Gustafari agora é rima sem estresse. Arcia no arquivo, reta RJ te batindo aqui no Catumbi e também bati no BF. Barulho pra batalha! Tá forjando rima pra caralho. Assim, ah, tem no canal do Bidão. Tem no canal do Bidão. Tô dizendo, Gustafari tá forjando. Vai lá, já. Isso é real. Caralho, forjador mais. Aí, mais. Pega a visão. Então, trapo, vamos ao que interessa. Começar por quem terminou, não? Quem acha que o Gustafari foi vencedor desse primeiro round? Faça muito barulho. Sete. Gustafari. Sete. Sete, viu? Sete primeiro round. Qual é, rapaziada? Na moral, tem muito mais pessoa aqui do que gritou, tá ligado? Grita aí, mano, pra MC que vocês gostaram, tá ligado? Não, é o direito de MC. Então, mano, só pra confirmar, vamos pedir barulho, seguida a mão, mano. Quem acha que o Sete foi vencedor desse primeiro round? Faça muito barulho! Quem acha que o Gustafari, à minha esquerda, foi vencedor desse primeiro round? Faça muito barulho! Então, vou pedir mão, mano. Aí, resumindo, mano, quem faz barulho pra um, não faz pra outro. Quem levanta a mão pra um, não levanta a mão pra outro. Senão fica injusto. Ou você não levanta a mão e não vota nenhum dos dois, ou você levanta pra um ou levanta pra outro. Entendeu? Então, mano, okay, quem acha que o Seth foi vencedor desse primeiro round? Levanta a mão, por favor. Vou contar daqui, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quem acha que o Gustafari à minha esquerda foi vencedor? Levanta a mão aí. Vou começar por aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E o Seth vencedor desse primeiro round. Ele que volta. Gustafari, volta aí, pode soltar. Pode pegar, Juju? Pode, já. Já pensou na punchline. Ah, como é isso? Fica outro set. Segundo! Pode soltar. Aí, levanta a mão, só quem quer ver ele se matar, com todo respeito. Aí, joga a mão. Mano, tu é
verão pra caralho, tu sabe que eu faço direito. Mano, tu é aquele rima que em tempo e os outros tu tipo a falta de respeito. Mano, tu sabe que um freestyle agora amanece frescura. Cala sua boca e só volta a batalhar quando tu for MC com muito mais postura. Me arrancou grito com isso. Yo, sente que tá fazendo o freestyle em cima do beat, tá ligado, mostrando que é liso aí. Mas tá ligado, Gustafari, tu quer falar de mim, minha nova, você é bobo. O primeiro round eu ganhei, ele pô, é... Conta a mão de novo. Mano, eu só não ouvi, desculpa. Sabe que o fora é que se caô. A primeira rima nem deu gripo com o dia de usar. O silêncio, o grito mais insurdente é dor. Mano, você não entende, sabe que o fora agora a rima é referência. Ei, sabe, mano, você é tipo MC que não mata a essência. Mano, não, essa rima é decorada. É do Black da Bahia. Ei, tá vendo que o set tá mostrando que é verso de rataria. Aí, tá vendo, tá ligado que eu tô mostrando tranquilão, parceiro, que tu é sequela. Isso que a bota tá ligado, grito do silêncio. Mas tu não tá ouvindo os gritos da favela. Mano, uou, para de gritar e sai da frente. Sabe que o Gustafari agora cala a boca. Mano, cala sua boca, respeita a minha história. Sabe que o fora é que marca a toca. Fica me batendo aqui de novo na parada. Sabe que o fora é que chega na bem bolada. Chega aí na rima, mando no freestyle. Se bobear, chega até na porrada. Uou. Mas tá ligado, você tenta, errou agora em cima do instrumental. Só tentar encostar a mão aqui é batalha, agressão sou verbal. Uou. Otário! Agora o set brinca, cata a cara, mas tá ligado e você trinca. Agressão é verbal, realmente. Sabe que o Gustafari chega aqui, tu não transa do link. Mano, agressão realmente é verbal. Tu sabe que eu chego no sapatinho. Realmente tem que manter o respeito, tu sabe que eu faço direito. Realmente, então mantém o respeito, tu chega pra lá e não batalha no meu peito. Você que encostou no meu primeiro, mas tá ligado, então é meu direito. Mas tá ligado, set que chega fazendo agora e eu mantenho o respeito aí. Mas tá ligado, esse cara quer encostar nos outros, agora essa aqui é a disciplina. O foda é que você, mano, quer encostar, vai pro FC, essa porra é rima. Mano, você é ingrato pra caralho, sabe que o Gustafari mata esse cabaço. Mano, eu não bati no teu peito, as coisas caíram, não fui te bater, eu só fui estender meu braço, mano. Ingrato pra caralho que cê é. Sabe que o Gustafari matando, gastando uma onda do set, quer dizer. Você foi estender seu braço, mas sabe que eu tô tranquilão. Estendeu seu braço, viu amigo caído, mesmo assim tu não estende a mão. Isso que é improvisação. Mas cê tá ligado, hoje eu te matei. Eu sou o próprio deus da destruição. Barulho pra batalha! Aí, com todo respeito, foi mal batalhão. Faça muito barulho pra essa batalha! Então vamos ao que interessa. Começar porque terminou. Quem acha que o Set foi vencedor desse segundo round? Faça muito barulho! Quem acha que o Gustafari foi vencedor desse segundo round? Faça muito barulho! Set campeão dessa batalha.